Olá pessoal, tudo bem com vocês? Deixa aí o seu like, se inscreve no nosso canal e acompanha o nosso vídeo aqui. E não se esqueça de falar de onde você está assistindo o nosso canal, beleza? Vem comigo! Pessoal, a primeira demão foi dada, tá? Após a secagem aqui desse produto, que ele é a base d'água, tá? Ele seca em 2 horas. Eu utilizei aqui essa lixa de número 120. Aqui onde está meu dedo, 120. Tá vendo aí? Então eu passei essa lixa nesse chão todinho, manualmente falando, depois da primeira demão, tá? E essa primeira demão aqui, na verdade, foi uma seladora. Depois da seladora, esse piso ele fica meio que áspero, então a gente tem que lixar com essa lixa aqui. E depois a gente aplica a segunda demão, beleza? Pessoal, depois que lixa a primeira demão com a seladora, a gente aplica a segunda que fica já nesse tom aqui, tá? Ele fica no tom brilho. E agora, o que eu faço? Eu lixo de novo? Não. Agora eu já aguardei secar mais 2 horas e agora vamos para a terceira demão, beleza? Isso aqui é o Sinteco sem cheiro que nós estamos aqui finalizando na zona norte do Rio de Janeiro. Então pessoal, fica com a gente aí que agora nós vamos aplicar a terceira e última demão desse produto aqui. Vamos lá?
Tá aí, pessoal, mais um trabalho finalizado. E é assim que eu quero fazer na sua casa também. Entre em contato com Pintarte Rio, Pinturas e Reformas. Beleza? Fique com a gente e até o próximo vídeo, pessoal. É como eu sempre falo para vocês. Pintarte Rio é o canal do Brasil, galera. Até o próximo vídeo.